neste momento 7 horas e 5 minutos e a temperatura 25 aos 5 graus. Lembramos que devem manter os cintos de segurança apertados e pedimos agora que endireitem as mesas, as costas das cadeiras e se liguem qualquer aparelho eletrónico que possam estar a utilizar. Obrigada. Olá, diz a Santo Anão. We are about to land at Luanda Airport. Now, 7 a.m. local time, and the temperature is 25 degrees centigrade. Please switch off any electronic device you might be using now. Thank you.